numa distribuição Flash Star. Inferno na Estrada. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Super Colliver. Governo americano. Projeto Aceleração. Texas. Desculpa, amigo. São exatamente 16h44. E como se pode ver, a cobaia da experiência retroativa número 12 está mesmo morta. Já que as 11 tentativas anteriores da experiência não tiveram sucesso, esta é a minha última chance. E os idiotas do Pentágono vão desativar totalmente o laboratório segunda de manhã. Esta fita é a única prova de que eu consegui brevemente reverter o fluxo do tempo. Quando a cobaia passa pela máquina, mantém lembrança total do que acontece. Eu, porém, não vou me lembrar desses eventos. Reversão temporal 10 minutos. São exatamente 16h44 e, como se pode ver, a cobaia da experiência retroativa número 12 está mesmo morta. Já que as 11 tentativas anteriores da experiência não tiveram sucesso, esta é a minha última chance. E os idiotas do Pentágono vão desativar totalmente o laboratório segunda de manhã. Agora,
Esta fita é a única prova, não apenas aos meus críticos, mas também a mim mesmo. Eu consegui. Porque se eu estou certo e consegui brevemente reverter o fluxo do tempo... Nossa. Eu não vou me lembrar desses eventos. Eu consegui. Eu consegui. Eu consegui. Oh, meu Deus. Meu Deus. Oh, meu Deus. Eu consegui. Eu consegui. Eu consegui. Cara, como é que vai, meu irmão? Ah, olha só, cara. Isso dá uma boa grana. Ninguém te seguiu? Tudo bem. Eu já... Ei, espere, espere. O dinheiro, Frank, cadê o dinheiro? Mac, como é que você quer esse dinheiro se eu ainda tenho de receber? Eu não tenho dinheiro aqui, é por isso que estamos nessa. Alguma vez te enganei? Enganei? É, já enganou, ah, sim. Ah, qual é? Eu estava bêbado no colégio. Vamos esquecer aquilo. Frank, eu preciso do dinheiro. Mac, eu vou te deixar rico como você nunca sonhou. Mas que coisa, cara. O que você vai fazer? Diga, o que vai fazer? Frank, eu quero meu dinheiro agora. Em meia hora. Meia hora, eu volto. Meia hora. Agora tira essa arma da minha cara, meu. Você vai machucar alguém com isso. Cara doido. Não esqueça. Meia hora. Meia hora. Pode tomar um cafezinho. Assim que terminar seu café, eu volto com o dinheiro. Uhá! A cidade de Chicago está de luto depois do desfecho trágico do sequestro de reféns neste fim de semana. A negociadora Karen Warren oficialmente pediu demissão do departamento de polícia. Tragédia no sequestro em Chicago. 6 reféns executados. Departamento de Polícia de Chicago. Pare! Ei!
idiota! E agora? O que aconteceu, meu bem? É... meu carro. Parece que vou precisar de ajuda. O que aconteceu com a placa? Aquela Ryan, não liga, ela é muito tímida. É, você tem um problema aqui. É. Nesta parte do motor. Algum problema específico, será? Olha, eu não sei dizer. Se quiser, posso te dar uma carona até um amigo meu. Ele tem um guincho na oficina. Entra lá. Meu nome é Frank. Se ajeita aí atrás. Te levo lá. Não é verdade, Brian? Como quiser, Frank. Meu nome é Karen. Será que fica muito longe? Ah, eu não sei. Deixa eu ver. Umas 5, 10 milhas. Quem é que sabe? Aqui é o Texas, não é? Você mora por aqui? Costumava morar. Pelas bandas de Galveston. É verdade, meu bem? Você fala como gente da cidade. Brian, limpa isso pra mim. Sabe, uma coisa engraçada me aconteceu hoje. Eu estava sentado no bar tomando um cafezinho. E tinha essa mulher, Kim. Ela é um tipo de secretária, eu acho. E ela diz, ela vem pra mim e diz, Frank, é uma beleza essa sua fivela. E eu sei lá, eu disse que me deu na cabeça. Nem sei como. Eu disse pra ela, adivinha o que eu disse? Adivinha o que eu disse? Alguém, por favor, adivinha o que eu disse? Eu não sei, Frank, o que você disse? Eu disse, a fivela ia ficar bem prensada na sua testa. Ah! Foi o que me deu na cabeça, sabe? Ah! O que foi? Não acharam espirituoso o que eu disse para ela? Eu acho que estive longe muito tempo. Tinha esquecido o humor do Tex. Eu sei como te anima. Então, música calma. Não me agrada. O quê? Foi um dos motivos para eu ir embora do Texas. É a música da América para americanos? Você é anti-americana, é? Não, na verdade eu sou treinada para lidar com os americanos. Não vai me dizer que é tira. Não diga isso. Quase. Psicóloga. Doutora, é. Muito bem. Eu tenho trabalho para você. O que fala esse livro aí? Se você quer mesmo saber, é uma abordagem para analisar o que faríamos se pudéssemos voltar no tempo e mudar tudo. Para mim, isso parece besteira, se você quer saber. É uma fantasia terapêutica. Fantasia tipo eu, Tarzan, você, Jane? Droga! De onde foi que apareceu isso? Que azar! Eu já peguei 3 multas. Meu seguro vai por espaço desta vez. Ei, pode parar aí. Estou parado. Eu não disse para sair do carro. Ei, amigo, só vou esticar as pernas. Isso não é crime, ou é? Quero ver o seu registro e habilitação. Sim, senhor. Mas me diga uma coisa. É só isso. O que é que eu fiz de errado? Estava a 78 milhas e o limite aqui é 55. Foi isso que você fez de errado? Essa não. Mesmo? Eu posso garantir, seu guarda, que eu não costumo fazer isso. Porque eu sou assim com a lei. Mostre o registro e a habilitação. Sim, senhor. Acho que as minhas calças encolheram um pouco. Está aqui, senhor.
Quer me dizer quem está viajando no seu veículo, Sr. Lloyd? Elas? São as minhas mulheres. Bigamia é contra a lei. Bom, por isso não caso. Fico na lei. Por que o senhor não volta para o carro? Sim, sim, senhor. Não tem problema. Sento ali no meu carro. Parece que vamos ter de esperar enquanto o seu guarda me libera. Acho que vou pedir uma carona ao guarda. Deixar vocês em paz. Não, de jeito nenhum. Que é isso? Fica aí. Estamos quase chegando lá. Bem, apesar de 6 multas por excesso de velocidade, o senhor anda dentro da lei, Sr. Lloyd. Eu? Foi o que eu disse. Portanto, eu só vou lhe dar outra multa. Assine no X, por favor. E vá devagar. Porque eu vou estar de olho. Muito obrigado, senhor. Idiota! Querido. Cala a boca! Que saco! Fique de olho nisso, idiota! Que cara folgado. Eu podia chutar aquele desgraçado de volta pro México. E aí? Por que você está tão tensa? Vem cá, melhora o astral. Vamos, fala comigo. Senão a nossa amiga aqui vai pensar que você é muda se não disser nada. Tá certo. Continua. Eu queria que você se controlasse mais, só isso. Besteira! Isso é besteira! Você queria que eu falasse. É, e a primeira coisa que te sai da boca é um jeito de falar mal de mim, é só isso? Só isso? Não, eu... Ah, cala essa boca! Mulheres! Não dá pra entender, só mesmo dando um tiro nelas. Droga! Bem, deve ser aqui, não? Não, ainda não. Eu só vou parar aqui para matar a si. Eu estou com a garganta seca já faz um tempão. Ei, as meninas vão querer uma bebidinha? Bom, pelo menos eu tentei. E não quero ninguém falando mal de mim, hein? Meu, como é bom estar na América! Acorda, Sam! Oi, Frank. O chefe chegou! Como é que vai? Do jeito que eu gosto. Ele sempre vem aqui para uma cerveja. Sabe aquela cerveja australiana? Frank só toma dela. Diz que faz ele lembrar do pai. Ele foi embora para a Austrália quando Frank era pequeno. Escute, você não tem de ficar com ele. Às vezes eu penso em pegar uma faca e enfiar nele. Querida, você não quer fazer isso. Olha, eu vou dar o telefone de um abrigo feminino. Você pode ligar lá, eles vão te ajudar. Tudo bem? É.
Olha o que eu tenho aqui, cara. É a melhor das cargas. Eu não sei para que serve, mas pago uma grana por isso. Ah, mas se ligaram o videocassete. Olha, você pode usar o telefone ali. Aqui. Vê se se cuida, Ryan, tá? Tá, não se preocupe. Vou ficar bem. Toma! Então é isso! Ah, eu nunca vi tanto dinheiro junto. Obrigada pela carona. Para aí! Olha, por favor, alguma de vocês conhece um lugar por aqui para a gente acampar e passar essa noite? Desculpe, eu não sei, eu não sou daqui. Umas 10 milhas em frente. 10 milhas? Está ótimo, obrigado. Tchau. Eu vou pro México com a Ryan. Bem, tomara que dê tudo certo. Cuidado com a água de lá, hein? Eu sei, a água lá é jogo duro. Ei, Frank. Dizem que acaba com você, a água lá do México. Frank, venha cá. Você se lembra daquele sujeito que eu falei? Ele me deu isto. Droga. Que droga, Sam. Mostrou pra mais alguém? Não, Frank. Ela é a sua garota. Droga, Sam. Pra quem mais você mostrou? Eu não mostrei pra Mentira! Ninguém. Mentira! Se você mostrou pra mais alguém, eu mato você. Acho que deixei cair minha carteira. Para, Dani. Alguém mais viu essas fotografias? Por que eu iria? Meu Deus! A sua cerveja! Tome a cerveja, não se preocupe, idiota! Mas o que que... Frank? Frank? O que está fazendo? Ryan, abre uma cerveja. Frank, por favor, pare. Eu ia ficar lá. Tem um guincho no posto, Frank. Eu acho que você não viu. Dane-se! Alguém podia me dizer por que as mulheres mudam de ideia sem mais nem menos? Hã? Escute todo mundo que pensa suas escolhas, Frank. É natural. Natural? É natural, uma ofa. Cerveja? Ryan! Tem certeza que não quer cerveja? Sim. Você quer cerveja? Não. Viu? Foi o que eu disse. Sim, não, sim, não, sim, não, sim, não. Agora, você quer essa maldita cerveja ou não, hein? Não, Frank, eu não quero essa maldita cerveja. Que droga, por que não cala a boca e me deixa em paz? Bebe. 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 Bebe! Frank, cuidado! Eu vou te deixar em paz! Eu vou te deixar em paz! Frank, pra onde vamos? Sabe, Karen, a minha mulher... Acho que ela pensa que eu sou um desses caras malvados e durões. Mas é ela que me faz ser assim. O que você acha? Acho que vocês podem se acertar. Ah, você acha isso? Sim. Não, eu acho que agora é tarde. Tarde demais para um acerto. Porque eu descobri que nunca vai dar certo. Não! Você sabe, eu acabei de descobrir uma coisa que me deixou chateado. E muito magoado. Do que está falando, Frank? Eu acabo de lembrar que já tinha visto aquela picape antes. Ah.
Quem sabe, Ryan, você já tem substituto para mim, não é? Não, Frank. Vamos lá, Ryan. Eu sou o Frank. Você pode me contar tudo. É, conta. Você só mente pra mim! O Sam! O Sam me mostrou umas fotografias suas. Que coisa, meu bem. Eu nunca te vi daquele jeito antes. Não estou entendendo, Frank. Estou falando do desgraçado com quem você anda transando! É disso que eu estou falando, mocinha! Droga, ele vai me matar! Frank, olha pra mim. Não, é isso. Eu vou matá-la. Com uma bala dessas. Frank, fala comigo. Vire-se e olhe pra mim. Vamos conversar. Não, meu bem. Frank, vamos resolver isso. Vamos lá, você é adulto, não precisa de uma arma. Frank, abaixe a arma. Eu te pego! Propriedade do governo, Texas, projeto acelerador. Ah, essa não, abram! Tem uma trava automática. Tem certeza? Sim. É a prova de balas? É, bom, eu acho que sim. Precisamos chamar a polícia. Tem um homem. Ele atirou na mulher. Fique tranquila, ninguém passa por aquela porta. Não, você não entende. O homem lá fora é um assassino e está atrás de mim. Relaxe. Você está ferida. Deixa eu ajudar a limpar isso. Não, não me diga qual é o seu nome. Hã? Brian. Tudo bem, Brian. Me escute. Precisa chamar a polícia agora. Entendeu? Hã? Tá bom, tá bom, tá, tá. Tem uma moça aqui, parece que foi atacada. Reversão temporal, 20 minutos? Espera aí! Droga! Abortar! Abortar! Abortar!
Essa mulher, tipo de secretária ou coisa parecida. Ela viu meu cinto. Ela vem pra mim e diz: Frank, é uma beleza essa sua fivela. Eu sei lá, disse o que me deu na cabeça. Nem sei como. Eu disse pra ela: adivinha o que eu disse? Alguém adivinha o que eu disse pra ela? Eu não sei, Frank, o que você disse? É, eu disse: a fivela ia ficar bem prensada na sua testa. Ah, foi o que me deu na cabeça. O que foi? Não achar espirituoso o que eu disse para ela? É melhor a gente ouvir música, eu acho. Eu detesto música country. Como pode detestar música country? Não gosto. Do que fala esse seu livro aí? Psicoterapia. Ah, é verdade? É uma abordagem para analisar o que a gente faria se pudesse voltar no tempo e mudar tudo. Ah, droga. Sei que parece besteira para você, Frank. Você tirou as palavras da minha boca. Mas não é. É uma fantasia terapêutica. Ah, você gosta desse lance de fantasia, é? É tipo mim, Tarzan, você, Jane, não é, Frank? Nós nos entendemos. Você lê a minha mente, garota. E se você quer saber, está guiando muito rápido e vai se dar mal. Estamos a 55 milhas, eu acho. É o que parece, mas aquele guarda não vai achar isso. Que guarda? Troca! Por que não me avisou? Desgraçado! Esse desgraçado. Eu já peguei 3 multas. Meu seguro vai pro espaço. Ei, ei, ei. Pode parar por aí, moço. Eu não disse para sair do carro. Ei, seu guarda, eu só vou esticar as pernas. Eu quero ver o seu registro e habilitação. Sim, senhor. Mas me diga uma coisa antes. Só isso, o que é que eu fiz de errado? Estava a 78 milhas e o limite aqui é 50. O que está fazendo? Foi isso, ah, não, me diga onde está. Ah, que arma? Do que está falando? Eu não estava. A arma do Frank, onde está? Milhas. Ah, bom, está com ele. Ele nunca se separa dessa arma. Você não engana, seu guarda. Que isso? Eu sou da lei. Não há nenhum engano. Quem está viajando no carro com o senhor? Elas são minhas mulheres. Bigamia é contra a lei. Ah, é por isso que eu não caso. Fico na lei. Pare. Desculpe, seu guarda. Pode me dizer onde é o posto mais próximo? Dona. Quer voltar para o carro, por favor? É, volta para o carro já. Dona. Agora faz o que o guarda disse e volta já para o maldito carro. Mas é que eu tive um probleminha com o meu carro e... Ele tem uma arma. Cuidado! Pare! Seu guarda, eu sou da polícia de Chicago. Este homem é procurado. Ah, isso é besteira. É besteira, cara. Eu tenho porte de arma, seu guarda. Eu tenho porte. Pare. Brownie!
droga! Sua maldita! O que é que você queria, hein? Olha só o que você fez com a minha mulher! Droga! O que é que você... Não se mofa, desgraçado! Mas o que é isso? Continue, chame a polícia. Não! Ela é uma assassina. Ela é louca, uma psicopata. Vai matar a gente. Mentira! Ela é doida, é doida. Matou a minha mulher e matou o patrulheiro. Sua mulher? Ele a matou. Ela matou a minha mulher. Me chutou. Está tentando me matar. Ela é uma louca varrida. Me ajuda. Cala a boca. Mentirosa. Desgraçado, agora você me ajude. Socorro. Chame a polícia. Me ajuda. Ela é louca, psicopata. Pare aí! Pare ou eu vou atirar, eu juro por Deus! Droga! Já usou uma arma dessas antes, beleza? Não me deu um motivo, Frank. Sabe, pode estar sem munição, é melhor checar. Muito engraçado, Frank, mas eu não sou a Rorianne. Agora põe as suas mãos atrás da cabeça! É muita responsabilidade puxar o gatilho, moça. Pode mudar toda a sua vida, sabia? É, mas talvez eu esteja a fim de uma mudança, Frank. Meu Deus! Maldição! Sua louca! Parem com isso! Moço, não é nada disso. Me ajuda! Ela é maluca! Não está vendo que ela é uma assassina? Vá chamar a polícia. Eu vigio. Do que está falando? Ela atirou em mim. Vai logo, eu cuido dele. Você é doido também? Ela quer me matar. Vai. Ai. Cala a boca, seu maldito assassino. Eu não fiz nada, ela atirou em mim. Me passa o bagulho. Do que você está falando? Você sabe do que eu estou falando, seu desgraçado miserável. O contrabando. Me passe agora. Droga. Por que não disse logo? O Tira ficou com tudo. Ele sabia do contrabando. Pegou tudo. Ah, está bem aqui, ó. Idiota. Maldita! Droga! Ajuda, chame a polícia. Chamar o quê? A polícia. Droga. Telefone quebrado, dona. Levanta, vamos ter uma conversinha. Solte essa arma agora mesmo. Está bem, Frank. Solta já! Ah!
Vem cá, meu bem. Vem cá, boneca. Eu até gosto de você. Para onde foi? Esperta. Esperta. Essa garota eu levava para jantar. Cadê você? Por que entrou na minha vida, hein? O que você quer? Ah! Sabe, é uma pena te matar. Eu queria te levar lá para casa. Meu pai ia gostar de você. Cadê você? Eu vou dizer, garota. Vou ser bom para você. Se você for boa para mim, que tal? Não se ofenda, Frank, mas não acredito em você. Agora abaixa! Abaixa! O que vai fazer, meu bem? Vai atirar de novo? Não me tente. Eu sei o que é tudo isso. Você só quer ser independente. Eu sou de Vênus, você de Marte. Cala a boca! Agora ande! Sabe, quase me pegou, dona. Mas também tem uns truques na manga. Que diabo está acontecendo, Frank? Quem é ela? Eu não sei. Quem é você? Hã? Só uma garota do Texas, Frank. Mentira! Você se meteu nos meus negócios. Ninguém sabe da minha vida. Nem a Ryanne, que está morta graças a você, sua maldita. Como é que eu vou viver sem ela? Isso é ridículo. E depois, Frank, você sabe que ela estava te enganando. Como é que sabia disso? Ela contou pra você. Hã? Hã? Com quem era? Com a Jessie? Com quem? Deixa disso, Frank. Leva ela daqui. Me conta! Para com isso! Me conta, eu quero saber! Para com você! Por favor, vá para outro lugar! Me diz, Frank! Quieto, está bem? Leva ela pro deserto! Leva ela pro deserto! Vou levar ela, sim. E cuidado para ninguém ver o corpo. Levanta! Te vejo mais tarde, Sam. Ninguém vai te encontrar, só os coiotes. É melhor ser rápido, porque alguém vai atrás daquele guarda. Ah, é? E o que o guarda vai dizer? Eu vou vedar seus olhos. Oh, querida. Agora vou saber. Se abrir a boca, mato todos. Entendeu? Ah, entendi. Oi. Oi. Posso ajudar? Ah, por favor, queríamos saber se algum de vocês conhece um lugar por aqui para a gente passar a noite e acampar. Para aí! Que isso? Sai daqui! Cuidado! Sai, fecha a porta! Fecha a porta! Vamos embora! Puxa! Saiam daqui! Puxa! Agora saiam! Ah!
sei que você está aí! Droga! Droga! Brian, seu filho da mãe! Mas o que... Brian! Quem é você? Você me fez voltar no tempo, lembra? O quê? Seu nome é Brian. Tem uma coisa aqui que manda a gente pro passado. E você me mandou. Eu não conheço você. Eu estive aqui antes. Você me fez voltar no tempo e foi um pesadelo. Eu nunca vi você antes na minha vida. Você viu sim. Espere. Se o que está dizendo é verdade, eu não saberia. Porque ainda vai acontecer. Tudo bem. Tudo bem. Isso é incrível. Eu preciso documentar isso. Não, agora me escute, Brian. Várias pessoas foram mortas e o assassino está lá fora, viu? Atrás de mim. Eu vou chamar a polícia. Isso não vai dar certo. Você tem de me mandar de volta e eu volto no tempo e eu dou um jeito de consertar tudo. Escute, eu sei como... Você está louca? Eu não tenho ideia dos efeitos residuais que podem acontecer. Eu sei quais são os efeitos, Brian. Pessoas morrem. Se voltar, pode piorar tudo. Mas eu já piorei tudo. Certo. Dessa vez, preciso de mais tempo. Eu preciso ao menos uma hora. Está regulado para 20 minutos. Mas assim eu vou parar exatamente onde está. Você tem que vir comigo. Quer prova de que isso funciona, Brian? Então venha comigo. Eles não terão a menor ideia do que sabemos. Teremos uma vantagem. E assim que você voltar no tempo, chame a polícia. Diga que viu um sujeito maluco atirando. Lá no posto de gasolina da estrada, você sabe onde é? É, sei. Tudo bem, e depois de telefonar, eu você me encontra lá, certo? É da polícia de Chicago, com os reféns. É pena que sua máquina não faz voltar 3 dias. Agora vamos. Você primeiro. Por que não confia em mim? Acho que não. Vamos juntos. Beleza, essa fivela. E eu, sei lá, disse que me deu na cabeça, nem sei como. Eu conheço a piada, Frank, é uma piada estúpida. Que isso, nem sabe do que eu estou falando. A fivela ia ficar bem pensada na sua testa. Pensou que ia ser original. Ei, não me leve a mal. Sabe, com todo esse estresse, o meu carro quebrado lá. Preciso relaxar. Dar um tempo. Me entende? Entendo, sim. É quinta-feira. Só falta um dia para o fim de semana. É isso aí. E o que vai fazer com o seu carro? Que se dane. Eu gosto mais do seu mesmo. Eu adoro um velho Cadillac. É mesmo, potente. Eu vou dizer uma coisa. Tem muito mais aqui do que um motor de Cadillac. Por que não vamos para algum lugar descobrir, hein? Rayane, vai ser divertido, não? Parem com isso. Não tem graça. Vamos, Rayane. Você sabe como eu gosto disso. Sabe de uma coisa? Tem um motel perto daqui. Vamos pra lá. Eu adoro motel. Verdade? A gente faz de tudo em um. Não dá seu nome de verdade. Joga lixo pelo quarto e vai embora. Gosto disso. Bom, eu só vou parar no posto um minuto, tá bem? E aí nós vamos. Eu acho que isso é mentira, mas eu tenho uma tequila. Vamos arrasar. O que você acha? Que bom que o seu carro quebrou. Dinis, se tirar as mãos do volante, eu juro por Deus, seus miolos vão parar na fronteira. O que você quer, mulher? Diminua.
Droga, se queria ir mais devagar, por que não pediu? Você não vai querer mais ir para o motel? Agora, deixe aquele carro passar. E eu achava você maluca. Você não viu nada. Certo. Não pense em fazer nada. Só continue dirigindo. Você já sabe o que eu posso fazer. Olá, seu guarda. Para com isso! Assim que der, Ryan, você sai deste buraco o mais rápido possível, entendeu? Se bem que eu podia matá-lo pra você, resolveria dois problemas. Que saco! Eu tento ajudar e é assim que você é a cara dessa. Droga, mulher, que falta de educação. Não fazemos isso no Texas. É, foi por isso que eu saí daqui. Deixa eu ficar e passar. Sei que é difícil, Frank, mas tente agir como uma pessoa normal. Que droga, Ryan! Eu não sei quem é a sua amiguinha aí. Minha amiga? Mas eu sei no que vai dar. E eu não vou de jeito nenhum deixar você nem mais ninguém tirar esse prazer de mim. Mas que droga você está falando? Ryan, escute, ele vai te matar. Pode apostar nisso. Eu vou matar você. Ah, me matar, me matar. Você não consegue. Ah. Cala a boca. Calada você. Cala a boca. Calada. Calada, calada, tira, vamos lá, tira em mim. Vamos, você consegue, consegue. Ah. Eu estou surpreso, Ryane. É a primeira vez na vida que você erra um alvo. E olha o que fez com o meu carro. Foi rápida. Vamos, tira, vamos, tira. Vamos. Mas o que é isso? Ai, desgraçado! Pare esse carro! Que desgraçado! Para! Essa arma! Essa arma! Ai! Você é doida! Socorro! Me ajuda! Ela me mordeu! Droga! Ela vai me matar! Ela vai me matar! Se esconda! Cuidado! Ela é completamente louca! O que está acontecendo? Eu não sei! Ela está armada! Matou minha mulher! Ryane? É! Depois eu cuido de você com o caracha! Dona, eu não fiz nada, por favor, eu juro. Espere! Temos que alcançar aquele imbecil. Vamos! Droga, não vamos alcançar. Ele está muito na frente. É, mas vai parar. Sua picape vai dar problema logo, logo. Ah, não vai. Mal saiu da revisão. Trocou os pneus ultimamente? Na droga, como sabia? Intuição feminina. Veja se acha munição para isso aqui. Ah!
É, parece que aquele miserável conseguiu fugir. Cadê a polícia? Onde está o Brian? Quem é Brian? Não importa. Olha, Frank está lá em algum lugar e pegou sua arma da picape. Pode apostar. Como você sabe que eu tinha uma arma na picape? Esse é o Texas, não é? É. Cuidado. Ei, dona, pega o que você quiser, poxa, pega. Tudo que eu quero é o seu parceiro, Frank. Quem? Frank, onde está ele? Eu não sei. Uma coisinha para ele. Estou bem aqui, boneca. Vem me pegar, vem. Saia daí, Frank. Acabou. Não, não acabou. Só acaba quando a música do final tocar. Ei, Sam. Encontrei a sua filha perdida aqui. Droga. Será que são de verdade? A seu guarda, eu posso explicar. Droga. Ela está na mira, seu guarda! Na mira! Muito bem, abaixem as armas. Vamos, abaixem as armas já. Eu não posso fazer isso. Aquele homem quer me matar e este aqui é cúmplice dele. Sam? Eu não sei do que ela está falando, parceiro. Ele vai matá-lo, não confie nele. Isso é mentira, seu guarda. Eu dei carona para essa mulher e ela matou a minha Ryanne. Vai matar o Sam e eu. Desarma ela! Mentira, ele é um ladrão e assassino. E está levando um tipo de contrabando. Olhe na camisa dele, reviste-o. Certo. Bem, primeiro todo mundo abaixa as armas. Vamos resolver isso. Vamos, agora. Está bem. Podemos resolver isso. Mas eu não vou abaixar a arma antes dele. Você ouviu, moço? Ela abaixa a arma depois de você. Afinal, quem é você? Certo, acho que é justo. Que, afinal de contas, o senhor é um representante da lei. Em quem mais eu vou confiar, não é mesmo? Mas é uma pena ver uma mulher pirar assim e uma mulher tão bonita. Senhor, ela está sob controle. Apenas abaixe sua arma e abra a camisa. O quê? Você ouviu? Abaixe a arma e abra a camisa. Fique de olho nele, seu guarda. Está bem. Está bem, calma, calma, calma. Tudo bem, não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Que droga, só o que eu tenho aqui é uma bela barriga de cerveja e bora pra você! Não! Ela estava certa e você errado! Seu imbecil. Você a matou. Sabe, a Rayane sempre gostou de estar por um fio. Droga! Vá em frente. Vá em frente. Eu disse pode ir. Pega! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Meu Deus! Ok,
querida, oh querida, oh querida Clementina. O que fazemos agora? Você vai a pé. Eu vou com aquele carro ali. Parece razoável. E o que eu faço com os corpos? Reze, Sam. Pegue os relógios e carteiras e queime o resto. Ah, isso vai feder. Oh, querida. Parem! Não parem. Parem! Parem! Eu tenho que parar. Me deixe entrar. Vamos embora. Mas pra onde... Vou seguir em frente pra bem longe daqui. Droga! Não dá tempo de virar! Polícia? Não, você não entende. Aquele homem quer me matar. Ele atirou no policial. Agora vire o carro! Eu vou dar marcha ré! Você está fora da lei! Está do lado errado da estrada! Vai bater! Eu volto logo. Peguei, boneca! Pensou que ia fugir? Eu só fiquei com vontade de tomar uma cerveja, Frank. Você quer uma?
Muito bom. Cadê o garoto? Que garoto? Que droga! Não me irrite ainda mais nessa situação, boneca. Ele se escondeu, querido. Você não fugiria se houvesse um maníaco à solta, hã? Pra lá. Brian, você sabia que está atrasado? Conhece ele? Frank. Olha, este é um mundo bem pequeno mesmo. Vocês dois estão juntos nessa? Eu nunca vi essa garota antes na minha vida. Tudo bem. Então nós vamos para Juarez, naquela beleza ali. Andando, vamos. Eu vou pro México. Espera um pouquinho. Frank, escute. Se você aprontou tudo isso, não vai escapar nunca pela fronteira do México. Eles vão te mandar de volta. Por quê? Eles estão mal com a gente. A gente está mal com os mexicanos. É que... o livre comércio... Livre comércio, uma ova. Eu vou matar os dois agora. Espere, não, Frank. Tem um outro jeito. Você disse um outro jeito? É, tem. Então me diz qual. Você lembra da experiência em que eu trabalhava? É, aquela besteira científica. Ela funciona. É? Vai me levar para o México mais depressa, é? Não, ela vai te mandar para o passado. Você muda o presente e sai numa boa, não tem de fugir. É verdade? Vira! Eu já fiz uma vez. Com ela. Seu imbecil. É verdade? É verdade, Frank. É por isso que eu sei tudo sobre você. Ah, sabe tudo sobre mim, não é? Bom, qual é a minha cor favorita, então? Hã? Qual é meu nome do meio? O que eu tomei no café hoje cedo? Hã? Em que universidade eu me formei? Não, tudo isso é mentira. Você não sabe de nada. Entre no maldito carro agora. Você sempre para aqui, Frank. Encontra o Sam, pega dinheiro com ele e toma uma cerveja. É sempre cerveja estrangeira, porque te lembra do seu pai que foi para a Austrália quando você era pequeno. E na minha opinião, você não fez mais que o primário. Nem a Ryan sabia do dinheiro. Você conhecia o fim da minha piada? Droga. Brian! Eu estou nessa. Vamos testar essa sua experiência. Mas antes... Sai daí! Nós formamos uma bela família. Quatro loucos de pedra no túnel do amor. Hã? Por que você não chamou a polícia? Eu chamei. Acharam que eu era louco, ficaram rindo de mim e desligaram. Certo, senhor e senhora, conversa mole. Vamos parar. Se tentarem alguma coisa, eu estouro a cabeça do moleque. Agora! Porra! Vem, garoto! Vamos! Droga! Vamos! Oh, Deus! Abro ou eu atiro! Levanta! De onde você conhece o Frank? Eu conheço ele porque comercializa microchips de computador. Eu não sabia que era um psicopata armado. É, ele era falante, metido e cheirava mal, mas eu nunca imaginei que fosse louco. Tudo isso é por causa de uns microchips? Não são chips comuns, são muito difíceis de obter. Microchips desenvolvidos pelo governo. Vamos voltar no tempo, Brian. Nunca forcei o sistema desse jeito, é arriscado. Se a gente não voltar para o começo, não vai ter fim. O quê? Mas o que está acontecendo? Não, não. Reversão temporal. Droga!
Só 10 minutos? É muito pouco tempo. Aborte. Más notícias. O sistema não foi programado para abortar. Quer dizer, não foi programado para abortar? Eu usava cobaias mortas. Não era importante. Desligue. Faça alguma coisa. Você não está entendendo. Está conectado no complexo inteiro. Está ligado. Nesse instante, qualquer coisa que entrar em contato com o mecanismo aciona a máquina. Oh, Deus. Ele vai voltar e matar todo mundo. É, mas nós vamos impedi-lo. É, mas não vamos lembrar de tudo. Mas nós sabemos agora. Mas não seremos nós agora, seremos nós antes, certo? É. Espere! Brian! Onde você está? Onde se meteu? Brian! Frank, pare! Ah, vocês estão aí! Eu acho melhor não parar. Pare sim! Não! Eu tenho que parar. Entre, ele vem vindo no carro da polícia. Dê a volta, pai, tem um carro vindo ali. Como você sabe? Eu entrei na máquina também. Ai, meu Deus. É o carro da polícia, Felipe. Eu sei, ele matou o policial. Ele está certo, o homem, um assassino. Cuidado, Bob. Pra trás não, pra trás não. Segura-se! Vamos! Vamos! Vai depressa! Vamos, Bob! O que houve? O garoto entrou na sua máquina, Brian. Não. Sim, entrou. Ele me disse que entrou. Aquela máquina tem de ser destruída. Nós vamos voltar no tempo. Outra vez, só mais uma vez para o começo, evitar que tudo isso aconteça, entendeu? Thank you.
60 minutos. Vai forçar demais o sistema. O lugar inteiro vai explodir. É, mas só depois que a gente tiver voltado. Vamos. Diversão temporal, 60 minutos. Eu achei que vocês iam aparecer logo. Como entrou aqui? Ué, você me ensinou. Não se lembra? Não se lembra, não? O único que ia lembrar seria o garoto. Mas ele já saiu de cena. O que você quer agora? Eu te digo, Brian. É uma máquina incrível essa que você inventou. E eu andei pensando no jeito de me divertir. Sabe o que eu posso fazer? Posso matar vocês dois, voltar 10 minutos no tempo e matar de novo. E de novo, e de novo, e de novo. Não é um plano muito nobre, Frank. Por que não sonha mais alto, idiota? Sim, Sidane. Ryan morreu e eu só quero me divertir. Mas querem saber? Eu não sei mexer nessa máquina direito. Ryan vai ter que explicar pra mim. Não, isso não. Bom, sinto muito dizer isso. Mas você não tem escolha. Agora é com você, Brian. Quanto tempo você quer? É, umas 2 horas. Você sabe, eu não sou ganancioso. Mas... Estou esperando! Brian, não. Senta aí! Miserável! Ei, Brian. Não seja estúpido agora. Nada de tentar ser. Certo. Vamos, não se preocupe com ela. Me dá o maldito controle. Vamos! Põe o tempo que quiser e dê. É esperto, descubra o resto. O que eu faço? Marco 2 horas e dou o enter ao mesmo tempo? Você vai ficar ótima pregada no teto do meu carro. Não mexa com o Texas, o maior e o melhor.
bem? Algum problema com o carro? Não. Não? Parece que tem. Não precisa de nada? Não, eu não preciso. Tudo bem. Pelo menos eu tentei. Não conheço você de algum lugar? E veja se se cuida, moça. O que quer dizer com isso? Hã? Em que posso ajudá-la, minha senhora? Qual o problema? O meu nome é Karen Warren e eu trabalho para a polícia de Chicago. Tem um carro logo mais à frente. O motorista é um assassino. Deixe comigo. Uma carona? Que droga, não quero saber. Não me interessa se você me traiu. É só eu e você agora. Esse dinheiro é nosso, Rayane. Para com isso, querida. Vamos. Meu bem, abaixa essa arma. Você não vai atirar, Royer. Eu sei disso. Você me ama. Largue a arma, dona! Largue! É melhor não parar. É, acho que tem, mas... Vamos embora. Muito bem, põe as mãos na cabeça, dona. Moça, eu vou ter de pedir que se afaste. Não há nada a se fazer aqui. Está acabado.
numa distribuição Flash Star. Inferno na Estrada. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Super Colliver, governo americano, projeto aceleração, Texas. Desculpa, amigo. São exatamente 16h44. E como se pode ver, a cobaia da experiência retroativa número 12 está mesmo morta. Já que as 11 tentativas anteriores da experiência não tiveram sucesso, esta é a minha última chance. E os idiotas do Pentágono vão desativar totalmente o laboratório segunda de manhã. Esta fita é a única prova de que eu consegui brevemente reverter o fluxo do tempo. Quando a cobaia passa pela máquina, mantém lembrança total do que acontece. Eu, porém, não vou me lembrar desses eventos. Reversão temporal 10 minutos.